Holanda. Ofício 178/2021. Senhor Presidente, cumprimentando cordialmente, venho à presença de Vossa Excelência em nome do prefeito Jânio Holanda, respondeu ao ofício 274, solicitação do vereador Francisco Rênio Monteiro, informando que foi repassado o requerimento para o setor responsável para que seja respondido e esclarecida as dúvidas o mais rápido possível. Sem mais para o momento, nos disponibilizamos, prefeito José Jânio Holanda. Não, está dizendo que repassou para o setor responsável, que o setor responsável vai responder à sua demanda. Do ofício 274. Ofício 180. Senhor presidente, cumprimentando, vem, e cordialmente venham a presença, excelência, em nome do prefeito municipal de Alto Santo, Jânio Holanda, respondeu ao ofício 265. Solicitação do vereador Levi Damasceno, informando que o prefeito já está na conclusão. Já está com o projeto, já está em conclusão. E é de interesse dessa gestão, pois o prefeito municipal é um grande amante dos animais e quer que essa obra tenha início o mais breve possível. Por esses animais, para que esses animais tenham o respeito que merecem. Sem mais, para o momento, ficamos à disposição. Prefeito José Jânio Holanda. Resposta da Secretaria de Cultura, ofício 049/2021. Excelentíssimo senhor presidente, venha por meio. Em atenção ao ofício 261 da Câmara, referente ao requerimento da autoria do ilustre vereador Luan Magalhães, encaminhar o anexo programação do calendário de evento da Secretaria de Cultura e Turismo, com as ações formalmente ciclismo em nosso município. Ressaltamos que a primeira será realizada no dia 7 de setembro, conforme anexo. Ao inteiro dispor, fizemos necessário aproveito e ensejo para manifestar elevados votos de estima. Leudênia Maria Oliveira. Está aqui anexo, vocês estão recebendo o calendário da programação de todo o ano, até dezembro, das atividades culturais do município de Alto Santo. Convite. Vixe, Maria, não enxerga isso não. A Prefeitura Municipal de Alto Santo, por meio da Secretaria de Cultura e Educação, convida toda a população a se fazer presente nos eventos em comemoração à independência. Programação, 7 de setembro de 2021. Às 5 horas, saindo do Coliseu, teremos o primeiro pedal da Independência. Será um passeio de ciclismo que fará um trajeto pelas principais ruas da cidade, resgatando o tradicional alvorada. Às 17 horas, acontecerá o tradicional desfile cívico, saindo do centro comunitário e passando pelas principais ruas da cidade. Ao fim do desfile cívico, acontecerá uma solenidade oficial na Praça Menino Deus. Prefeito de Alto Santo, José Jânio Holanda. Continue aqui, Cacau. Cadê a Cacau? Está aqui não? Vamos lá. Ofício 279 da Câmara Municipal de Alto Santo. Excelentíssimo senhor secretário de Segurança Pública, Sandro Luciano Arnon de Moraes. Encaminhamento e solicitação. Excelentíssimo senhor secretário de Segurança Pública do Estado de Ceará. Ao cumprimentar-me inicialmente na qualidade de presidente da Câmara Municipal de Alto Santo, venho por meio deste encaminhar requerimento verbal de minha autoria, vereador presidente Rivardo César Chagas Bezerras, aprovado por unanimidade por esta Casa Legislativa, em sessão ordinária realizada no dia 28/8/2021, onde solicito que seja instalado no município de Alto Santo o sistema de monitoramento eletrônico, SPIA, com o fim de incrementar a segurança pública deste município, evitando delitos e totalizando e localizando com mais rapidez os possíveis autores de crime nesta cidade, nesta urbe. Sem mais para o momento, apresentamos a Vossa Excelência protesto de elevado estima e consideração. Câmara Municipal de Alto Santo, 27 de agosto de 2021. Rivardo César Chagas Bezerra, presidente da Câmara. Não, agora tem os projetos. Chapa Cacau. Lei. Sim, aqui é do reino, né? Alto Santo, realizado em 21, solicitando a Vossa Excelência providenciar o quanto antes projeto do programa do Refis para os tributos municipais. Cadê o reino? Vai aí, Cacau, continue. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, senhores vereadores. Bom dia a todos que nos acompanham. No expediente consta ainda projeto de lei 021,
2021. Senhor presidente, senhores vereadores, encaminhamos projeto de lei número 021/2021 para análise e aprovação dessa colenda Câmara, o qual dispõe sobre a nova redação da lei 475/2008 e revogação da lei 661/2014, lei de criação e alteração respectivamente do Conselho Municipal dos Direitos da Mulher e da outras providências. Consta ainda projeto de lei número 024/2021. Que adota o Diário Oficial dos Municípios do Estado do Ceará, instituído e administrado pela Associação dos Municípios do Estado do Ceará, APRECE, como meio oficial de comunicação dos atos normativos e administrativos do município de Alto Santo, Ceará. Consta ainda projeto de lei número 022/2021. Institui o Código de Ética da Administração Pública Municipal e da outras providências. Consta ainda projeto de lei legislativo número 006. Dispõe sobre a denominação de prédio público, cemitério Padre Emetério Alexandre de Santiago. O vereador presidente da Câmara Municipal de Alto Santo, Ceará, no uso de suas atribuições legais conferidas pela legislação em vigor, faz saber que o plenário da Câmara de Vereadores aprova e o chefe do Executivo Municipal sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º. O cemitério que ora está em reforma e que era denominado de Cemitério Novo, localizado na CE 205, que liga esta urbe à cidade de Iracema, Ceará, passa a se chamar Cemitério Padre Emetério Alexandre de Santiago. Artigo 2º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação. A matéria já está com parecer favorável pela Comissão de Justiça, Redação e Legislação. Dispõe sobre a denominação de prédio público, cemitério Padre Emetério Alexandre de Santiago. Relatório. Nós, relatores das comissões competentes para apreciação do projeto de lei legislativo número 006/2021, de 21 de agosto de 2021, de autoria do vereador presidente da Câmara Municipal de Alto Santo, Rivardo César Chagas Bezerra, que dispõe sobre a denominação do então chamado Cemitério Novo para Cemitério Padre Emetério Alexandre de Santiago. No aspecto formal, verifica-se que é da competência do prefeito a iniciativa de projetos de lei, conforme artigo 52, do inciso 2, da Lei Orgânica Municipal. Artigo 52, a iniciativa das leis cabe aos vereadores. Segundo, para o aspecto material do projeto, não se vislumbra qualquer vício de inconstitucionalidade e ilegalidade, vez que o projeto visa somente denominar o então chamado Cemitério Novo para Cemitério Padre Emetério Alexandre de Santiago. Ademais, o projeto segue a técnica legislativa. Voto da comissão. Presidente Maria Genileuda Moura Oliveira, relator Antônio André Diógenes Cabó, membro Francisco Reine Monteiro Diógenes. A Comissão de Justiça, Redação e Legislação, acima indicada, é unânime em seu parecer favorável pela aprovação do projeto de lei em evidência, uma vez que não se vislumbra qualquer vício de inconstitucionalidade e ilegalidade, visando denominar o então chamado Cemitério Novo para Cemitério Padre Emetério Alexandre de Santiago. Ademais, o projeto de lei está em consonância com a técnica legislativa. A iniciativa do projeto de lei tem respaldo legal, podendo fazê-lo legislativo.
está obedecida à técnica legislativa. Votamos pela sua aprovação. Plenário, vereador Vicente Avelino das Neves, da Câmara Municipal de Alto Santo, Ceará, em 28 de agosto de 2021. Comissão de Justiça, Redação e Legislação. Presidente Maria Genileuda Moura Oliveira, relator Antônio André Diógenes Cabó e membro Francisco Reni Monteiro Diógenes. Consta ainda também o parecer favorável ao projeto de lei de iniciativa popular. A Comissão de Justiça, Redação e Legislação dispõe sobre o projeto de iniciativa popular que nomeia o bem público da sede da Prefeitura Municipal de Alto Santo para Centro Administrativo Dr. Moacir Bezerra Freire. O relatório. Nós, relatores das comissões competentes para apreciação do projeto de iniciativa popular 01/2021, de 7 de agosto de 2021, que nomeia o bem público da sede da Prefeitura Municipal para Centro Administrativo Dr. Moacir Bezerra Freire. Parecer que foi dado favorável pela Comissão de Justiça, Redação e Legislação. Pronto, né? Né? Consta também requerimento de autoria do presidente da Câmara, o excelentíssimo senhor prefeito, solicitando do mesmo transformar o prédio da antiga escola da Vila Oriente em um posto de saúde. Com a implantação da ampliação das escolas, o referido prédio ficou sem utilização. Assim sendo, solicito a reforma do prédio para que seja utilizado como posto de saúde, o que representa o anseio para aquela comunidade. Certos do pronto atendimento por parte de Vossa Excelência, desde já agradecemos. Consta ainda votos de pesares aos familiares do senhor Neuzemar Gomes de Moraes, de autoria desse Poder Legislativo. Ainda consternados com a perda, nos solidarizamos com os familiares nesse momento de dor. De autoria dessa Câmara e de todos os funcionários também. Consta também a solicitação também do presidente da Câmara, Rivardo César Chagas Bezerra, à Secretaria de Infraestrutura, Obras e Urbanismo. O mesmo solicita que mande fazer uma limpeza nos arredores do grupo escolar da localidade do Boqueirão do Cunha, tendo em vista que o mesmo foi procurado por populares daquela localidade, fazendo a mencionada solicitação. Na oportunidade, o senhor presidente informa ainda que solicita do executivo qual a solicitação, a utilização prevista para aproveitamento do referido prédio. Consta ainda as contas. Secretária, vamos ler a defesa do ex-prefeito Adelmo Aquino, é um pouco extensa, eu peço a colaboração dos senhores vereadores, a paciência, mas a gente tem que dar ampla publicidade, apesar de ter sido disponibilizado no site, é importante que a gente coloque aqui para não haver questionamentos futuros, né? Então, eu queria só também pedir aqui à secretária Cacau, que
peço aqui a correção à mesa diretora. Eu ouvi também, o vereador Rênio levantou também aqui a questão de ordem, no relatório aqui do projeto de lei da Comissão de Justiça, Redação e Legislação, que dispõe sobre o nome do cemitério para denominação de Padre Emetério Alexandre de Santiago. Ele fala aqui, no aspecto formal, verifica-se que é da competência do prefeito a iniciativa do projeto de lei. Em seguida, ele concorda e diz que está, vamos dizer, justifica que está dentro da legalidade. Então, eu peço que corrija, inclusive, o relator, vereador Levi, né? Mandou, pediu para encaminhou correto e está havendo uma divergência aqui. O projeto é de nossa iniciativa, é só para excluir aqui essa manifestação aí, né? Que diz que é de competência do prefeito. É um projeto legislativo também, de iniciativa nossa, legislativa, né? Pode ser feito. Então, seria só esse questionamento e peço que leia a defesa, a prestação de contas do ano de 2012, senhor do presidente. Ex-prefeito Adelmo Aquino, já está em pauta, eu peço que leia a defesa, ficou disponibilizada no site da Câmara e encaminhada a todos os vereadores, mas vamos dar ampla publicidade. Senhor presidente, eu queria a permissão da mesa. Pois não, vereador. Foi lida a resposta aí de um encaminhamento nosso, e eu pedi que fosse localizado o ofício. Se eu tivesse sido localizado o ofício, eu também gostaria que esse ofício fosse lido no expediente hoje. Estranhamente as solicitações de todos os vereadores vêm explícito a demanda, a nossa apenas fazendo referência ao ofício. Então, eu pediria a Vossa Excelência que deferisse o nosso pedido. Pois não, vereador. Inclusive, vamos encaminhar o pedido que na resposta seja feita a correção, né? Sempre mencionando o objeto do ofício. Não existe erro. As respostas podem ser feitas dessa forma. Se isso não tem nenhum erro, não tem prejuízo. Estranhamente veio resposta específica para todos os requerimentos. E nesse caso em especial, veio apenas citando o ofício que foi encaminhado. Caso não seja feito explicitamente, que seja anexado o ofício, né? Queria registrar também a presença no plenário Vicente Avelino das Neves, do vereador Felipe Messier, já se encontrava online e agora está presente fisicamente. Obrigado, vereador. Secretário, o ofício do vereador Rênio já se encontra aí? Você pediu, não foi? Então, peço que seja lido o ofício do vereador Rênio. Senhor presidente. Em seguida, a defesa do ex-prefeito Adelmo Aquino referente às contas de 2012. Sim, obrigado. O ofício já encontra-se comigo. Constante da defesa, tem como ver o parecer? Tá? Sim. Sim. Importante para a população, né, e para nós vereadores também. Sim. O parecer está aqui também. Nós vamos ter uma paciênciazinha, porque também é um pouco extenso. Extenso, né, Ele consta aqui de umas 15 ou 20 folhas. Aí eu já estava disponibilizado no site e disponibilizado também aqui na Secretaria da Câmara a qualquer cidadão, não só autossantense, mas a qualquer cidadão brasileiro que quisesse ter acesso a essa divulgação. Foi feita há duas sessões passadas, quando nós encaminhamos o projeto. Eu queria pedir ao nobre vereador que dispensasse a leitura, porque senão a sessão vai se estender talvez até às 16h da tarde. Mas se quiser fazer algum ponto específico, está aqui disponível. O relatório, o final, a conclusão, eu vou localizar aqui. O relatório se encontra aqui. O relatório é um todo. A secretária vai ler a defesa e eu vou localizar aqui. O relatório já está aqui, eu vou dizer apenas aos senhores
que o relatório em si, eles são 19, ele é constituído de 19 páginas. Aí a gente pode ver aqui a conclusão, deixa eu ver aqui. A conclusão, eu acho que é o que é mais importante. Eu queria pedir aos senhores vereadores para a secretária ler a conclusão e o relatório se encontra à disposição de todo cidadão brasileiro que queira acessar pela internet ou fisicamente aqui na Secretaria da Casa, principalmente os senhores vereadores. Então ela vai ler primeiro a conclusão e depois a defesa, para ficar numa ordem cronológica, né? O vereador Otacílio aí concordou também, orientando a gente aqui para procurar melhorar aqui a nossa manifestação. Secretária, então, lê o ofício do vereador Reinho, em seguida o relatório do Tribunal de Contas, depois a defesa. Obrigado. Ofício número 274, Alto Santo, Ceará, 25 de agosto de 2021, da Câmara Municipal de Alto Santo, ao excelentíssimo senhor prefeito municipal de Alto Santo, José Joeni Holanda de Araújo. Assunto, encaminha solicitação. Excelentíssimo senhor prefeito, ao cumprimentá-lo inicialmente, na qualidade de presidente da Câmara Municipal de Alto Santo, Ceará, venho, por meio deste, encaminhar requerimento verbal de autoria do vereador Francisco Reni Monteiro Diógenes, aprovado por unanimidade pelo plenário vereador Vicente Avelino das Neves, da Câmara Municipal de Alto Santo, Ceará, em sessão ordinária realizada em 21/8/2021, solicitando respeitosamente de Vossa Excelência providenciar o quanto antes projeto do programa do REFIS para os tributos municipais, especialmente do IPTU, se possível ainda neste semestre. O parlamentar justificou sua solicitação, tendo em vista a necessidade de organizar o setor de tributos do município, que, de acordo com o vereador, poderá até auxiliar de alguma forma para quem deseja comprar uma casa, pois não se pode vender nem comprar uma casa se não estiver com seus tributos municipal, estadual e federal em dia, tendo em vista que é a primeira coisa cobrada pelo setor que vai realizar o financiamento. Certo, pelo pronto atendimento por parte de Vossa Excelência, desde já agradecemos. Sem mais, para o momento, apresentamos a Vossa Excelência protesto de elevada estima e consideração. Câmara Municipal de Alto Santo, Ceará, 25 de agosto de 2021. Rivardo César Chagas Bezerra, presidente da Câmara Municipal de Alto Santo. Aí a resposta foi lida, ele disse que encaminhou o setor competente. É de muita importância esse ofício do vereador Reino, pois todos nós altossantenses temos que regularizar nossa situação com relação aos tributos municipais. E, como foi lido já anteriormente, o prefeito respondeu que foi encaminhado ao setor competente para análise que é a Procuradoria Jurídica do município. Então, acredito que está satisfeito, né, vereador? Obrigado aí, tem toda a razão no seu questionamento, na sua solicitação. Obrigado. Presidente, uma questão de ordem aqui. É porque eu tinha pedido para ler o relatório e foi alegado pelo nosso ilustre vice-presidente Rogério que o relatório era tudo isso, mas na verdade o relatório é apenas do item 1 até o item 14, que é apenas a página 3 e 4. É esse aqui que eu dizia também. É. A Rocha? Pois não, vereador. Então, a secretária vai fazer a leitura da página 3 e 4, em seguida a conclusão do relatório, e posteriormente a defesa. Obrigado. Relatório. Item 1. Versam os presentes autos sobre a prestação de contas de governo da Prefeitura Municipal de Alto Santo, referente ao exercício de 2012 de responsabilidade do então prefeito senhor Adelmo de Queiroz Aquino, submetido ao exame desta Corte de Contas
para emissão de parecer prévio por força de disposição expressa no inciso 1 do artigo 78 da Constituição Estadual, combinado com o inciso 1 do artigo 1º da Lei Estadual 12.160/1993. Item 2. O presente processo foi inicialmente distribuído ao conselheiro Pedro Ângelo Salles Figueiredo, do extinto TCM Ceará, que determinou à Diretoria de Fiscalização que procedesse à análise técnica inicial. Recording in progress. Item 3. Coube. Tá caindo, né? Coube a terceira inspetoria a instrução processual. Vereador Juscelino, está escutando bem? Agora estou, mas caiu, tinha caído a transmissão. Tá ok, vereador. Ela está lendo aqui o relatório do Tribunal de Contas com respeito à prestação de contas do ex-prefeito Adelmo aqui em 2012. Em seguida, ela vai ler a conclusão, a defesa e vamos dar continuidade. Obrigado. Eu acho que é o sinal da Vossa Excelência aí que deu uma caída aí. Obrigado. Então, a qual emitiu a informação inicial e sugeriu a notificação do responsável para prestar esclarecimentos acerca de ocorrências apontadas durante a análise exordial. Item 4. Em respeito aos princípios constitucionais do contraditório e da ampla defesa, o responsável foi intimado por meio de ofício 25479/2013, folha 807, diante das constatações da área técnica do tribunal para que apresentasse as necessárias justificativas. Item 5. Contudo, o ex-prefeito olvidou-se de apresentar as requeridas razões de justificativa, conforme atestado na certidão de decorrência de prazo, folhas 811. Logo, o Ministério Público de Contas, mediante o parecer 71/2014, folhas 813 a 815, de lavra do excelentíssimo Procurador de Contas, Júlio César Rola Saraiva, opinou no sentido de que a presente PCG obtivesse parecer desfavorável pelo extinto TCM na forma do artigo 1º, inciso 1, e do artigo 6º, ambos da Lei Estadual 12.160/1993, devido ao aumento de despesas com pessoal nos últimos 180 dias do mandato do então prefeito, bem como em decorrência da omissão no repasse de consignações ao órgão de previdência do município. Item 6. Entretanto, o então relator da matéria, de acordo com o disposto no despacho na folha 817, aventou que a unidade técnica deixara de deduzir dos gastos com despesa de pessoal os valores relativos ao 13º salário, férias e abono do Fundeb, assim como destacou que não havia sido efetuado a análise dos demonstrativos da dívida fundada e da dívida flutuante. Item 7. Desse modo, a terceira inspetoria elaborou a informação aditiva 2653/2014, na qual discorreu sobre os apontamentos da relatoria e, em seguida, solicitou novos esclarecimentos do então gestor máximo do município. O senhor Adelmo Queiroz de Aquino, por seu turno, manifestou-se conforme acostado às folhas 834 a 920, apresentando documentos e justificativas para elidir as folhas apontadas pelo corpo técnico. Ao reexaminar o feito por meio das informações complementares 14552/2014, folhas 923 a 945 e 15682/2014, folhas 948 a 954. A terceira inspetoria refutou todos os argumentos apresentados pelo ex-prefeito. Item 9.
Em seguida, o então relator promoveu nova intimação do ex-prefeito para que se manifestasse sobre as ocorrências não sanadas anteriormente. Assim, o senhor Adelmo Queiroz de Aquino apresentou novos documentos e justificativas, folhas 962 a 1019, os quais foram analisados pela unidade técnica via informação complementar, aditiva 11549/2015, folhas de 1022 a 1033 e parcialmente aceitos. Item 10. O ilustre parque, todavia, mediante o parecer aditivo 637/2016, folhas 1039 a 1040, manteve a sua opinião original e sugeriu a desaprovação das presentes contas, haja vista o não saneamento das falhas apontadas pelo órgão ministerial. Item 11. Em mais duas oportunidades, consoante destacado nos despachos das folhas 1042 e 1052, o relator original do feito retornou os autos à diretora de fiscalização, para que fossem efetuados respectivamente os relatos conclusivos a respeito do aumento das despesas com pessoal nos últimos 180 dias do mandato e do não repasse das contribuições previdenciárias ao Instituto de Previdência de Alto Santo, IPASA. Item 12. A unidade técnica, por seu turno, efetuou o reclamado exame sobre os tópicos pendentes e lavrou as informações complementares aditivas 4140/2016, folhas 1044-1046. E 16811/2016, folhas 1053 e 1054. Na oportunidade, a terceira inspetoria concluiu que houve, de fato, um aumento de despesas com pessoal no município de Alto Santo no último semestre de 2012, o que contrariou o artigo 21 da Lei de Responsabilidade Fiscal, bem como apontou que o então prefeito deu causa a apropriação indébita previdenciária por não ter repassado as consignações previdenciárias ao IPASA durante o ano de 2012. Item 13. Recording in progress. No que pese ter sido devidamente intimidado a comparecer aos autos para apresentar novos esclarecimentos, folhas 1058 e 1064, o ex-mandatário não apresentou manifestação com o objetivo de elidir o que lhe estava sendo imputado. Assim, o feito foi encaminhado ao Ministério Público, qual opinou por meio do parecer 2350/2017, folhas 1066 a 1068, pela desaprovação das contas. Item 14. Com o advento da Emenda Constitucional 92/2017, publicada no DOI, de 21/8/2017, que extinguiu o Tribunal de Contas dos Municípios do Estado do Ceará, foi providenciada a distribuição de todo o acervo processual para o Tribunal de Contas do Estado do Ceará, competindo a este conselheiro substituto à relatoria do presente feito, folha 1070. Recording in progress. A defesa. Ao excelentíssimo senhor presidente da Câmara de Vereadores do município de Alto Santo, Estado do Ceará, comissão pertinente, defesa escrita. Processo de julgamento de contas, exercício 2012. Adelmo Queiroz de Aquino, ex-gestor do município de Alto Santo, Ceará, comparece com enorme respeito à presença de Vossas Excelências para fins de apresentação de manifestação nos seguintes termos.
Nobre presidente e demais edis, encontra-se para apreciação e julgamento deste sodalício municipal as contas de governo do ano de 2012, em que o Tribunal de Contas do Estado do Ceará, em apertada síntese, ofertou parecer prévio desfavorável. Pois bem, iniciemos por uma análise do caso no ponto de vista legal, diz a Constituição Federal, artigo 31. A fiscalização do município será exercida pelo Poder Legislativo Municipal mediante controle externo e pelos sistemas de controle interno do Poder Executivo Municipal na forma da lei. Artigo 1º. O controle externo da Câmara Municipal será exercido com o auxílio dos Tribunais de Contas dos Estados ou do município, ou dos conselhos, ou tribunais de contas dos municípios, onde houver. Parágrafo 2º. O parecer prévio emitido pelo órgão competente sobre as contas que o prefeito deve anualmente prestar, só deixará de prevalecer por decisão de 2/3 dos membros da Câmara Municipal. Em assim sendo, as contas públicas dos chefes do Executivo devem sofrer o julgamento final e definitivo da instituição parlamentar, cuja atuação do plano do controle externo da legalidade e regularidade da atividade financeira do Presidente da República, dos governadores e dos prefeitos municipais é desempenhada com intervenção ad coadjuvandum do Tribunal de Contas. A apreciação das contas prestadas pelo chefe do Poder Executivo, que é a expressão visível da unidade institucional desse órgão da soberania do Estado, constitui prerrogativa intransferível do Legislativo, que não pode ser substituído pelo Tribunal de Contas no desempenho dessa magna competência, que possui extração nitidamente constitucional. Ainda, o controle externo das contas municipais, especialmente daqueles pertinentes ao chefe do Poder Executivo local, representa uma das mais expressivas prerrogativas institucionais da Câmara de Vereadores, que o exercerá com o auxílio do Tribunal de Contas. Essa fiscalização institucional não pode ser exercida de modo abusivo e arbitrário pela Câmara de Vereadores, eis que devendo efetivar-se no contexto de procedimento revestido de caráter político-administrativo. Está subordinada à necessária observância pelo Poder Legislativo local dos postulados constitucionais que assegurem ao prefeito municipal a prerrogativa da plenitude de defesa e do contraditório. A deliberação da Câmara de Vereadores sobre as contas do chefe do Poder Executivo local há de respeitar o princípio constitucional do devido processo legal, sob pena de a resolução legislativa importar em transgressão ao sistema de garantias consagrado pela Lei Fundamental da República. Vejamos que a Suprema Corte, em interpretação à norma constitucional, atribui à Câmara o julgamento das contas do prefeito. Dessa forma, não se trata de um julgamento automático que é realizado no âmbito dos tribunais de contas. Na verdade, o verdadeiro julgamento é realizado pela Câmara por força constitucional, sendo parecer prévio apenas um indicativo. Pois bem, de um breve estudo no parecer prévio, temos que o mesmo indica como razão para opinar desfavoravelmente os seguintes itens. 1. Da análise dos repasses das consignações previdenciárias ao INSS, a área técnica constatou, folha 756, que o Poder Executivo repassou a quantia de R$ 380.710,00
R$ 1,89, correspondente a 71,66% do total consignado nas folhas de pagamento dos devidos dos servidores, R$ 531.296,31, enquanto o Poder Legislativo repassou R$ 60.484.084, correspondente a 100% do total consignado. Observou também a unidade técnica sobre a possibilidade da ocorrência do crime de apropriação indébita tipificado no artigo 168-A do Código Penal, razão pela qual foram solicitados esclarecimentos ao ex-prefeito de Alto Santo, tendo em vista o não repasse ao INSS da cifra de R$ 150.585,42, salientando que era devido à autarquia federal a quantia de R$ 872.840,79. De forma similar, apontou-se folhas 757 e 758 que o Executivo Municipal não repassou de Previdência de Alto Santo e PASA a quantia de R$ 276.160,96, conforme dados colhidos no SIM e no Balanço Geral do Município, que representava a totalidade dos recursos destinados ao órgão de previdência do regime próprio durante 2012. Constatou-se ainda que a dívida total com o IPASA atingiu naquele exercício o total de R$ 570.857,17. Destarte, vejamos que o que fundamento do escasso parecer prévio são argumentos que são típicos do tecnicismo, porém, em nenhuma linha de todo o apurado realizado pelo tribunal, aduz que o município tenha sofrido qualquer prejuízo. Não há indicação de qualquer ato do gestor que tenha prejudicado a administração, vez que no próprio corpo das contas consta a seguinte informação. Em contraposição, o senhor Adelmo Queiroz de Aquino informou o que segue folhas 848 e 849. Sobre o assunto, informa-se que ocorreram parcelamentos das dívidas contraídas no exercício financeiro de 2012 junto ao INSS e ao IPASA, Instituto de Previdência Social de Alto Santo, cujos documentos acostados ao presente caderno processual comprovam a regularidade de ambas as situações previdenciárias. Documento 07, elidindo qualquer mácula relacionada às contas de governo em epígrafe. Ao examinar a documentação acostada aos autos, a unidade técnica refutou as alegações, mas, consoante se observa as folhas 936 a 938, o ex-mandatário apresentou comprovantes de recolhimento dos débitos previdenciários junto ao INSS e ao IPASA, e a certidão positiva com efeitos de negativa de débitos relativos às contribuições previdenciárias. Folha 906, datada em 7 de 8 de 2012 e com validade até 3 de 2 de 2013. Em nova manifestação, o responsável arguiu folhas 978 e 980, que, quanto a este item, não obstante a digna inspetoria tenha ratificado a impossibilidade de comprovar a regularidade dos repasses das consignações atinentes às rúbricas INSS e IPASA, reitera-se que,
Referidas transferências foram efetivamente realizadas e em sua integralidade nos exercícios posteriores. Na verdade, entendemos que estes nobres julgadores deverão, ao nosso ver, buscar e superar os argumentos positivos e negativos do parecer atacado, sopesando os seus argumentos, pois vejamos os seguintes aspectos traduzidos pela auditoria. Da aplicação do percentual constitucional com ações e serviços públicos de saúde. O município aplicou a mortalidade a montante de R$ 2.756.187,90 no financiamento das ações e serviços públicos de saúde, o que representa 31,47% das receitas arrecadadas de impostos e transferências, atendendo ao disposto no artigo 198, inciso 2º, parágrafo 2º, inciso 3º, e artigo 77, inciso 3º, ambos da Constituição Federal de 1988. O percentual apurado de recursos aplicados em saúde, ou seja, atende o preceito contidos em nossa Carta Magna, em que decanta que o gestor tem a obrigação de gastar o mínimo de 15%. Do tocante com a despesa de pessoal. No tocante à despesa com pessoal, o total despendido pelo Poder Executivo de Alto Santo, R$ 7.571.087,75, representou 32,8% do RCL. Cumprido desta forma, o dispositivo contido no artigo 169 da Constituição Federal e o limite estabelecido no artigo 20, inciso 3º, a linha B da Lei de Responsabilidade Fiscal, nas folhas 734 a 735. Já no Poder Legislativo, o total despendido foi de R$ 598.165,30, representando assim 2,53% da lei da RCL, cumprindo também o disposto no artigo 20, inciso 3º, a linha A da Lei de Responsabilidade Fiscal. Investimento, despesas com educação. Ficou evidenciado que o município de Alto Santo, no exercício de 2012, cumpriu a exigência constitucional inserta no artigo 212 da Constituição Federal, já que se constatou a aplicação em manutenção e desenvolvimento do ensino na quantia de R$ 3.830.974,55, correspondente a 27,17% do total das receitas provenientes de impostos e transferências. O percentual apurado de recursos aplicados em educação, ou seja, atingiu com sobra o prescrito na Constituição, que determina como gasto mínimo de 25% do atingimento dos valores gastos com saúde. Quanto aos valores aplicados em ações e serviços de saúde, o demonstrativo apresentado pelo município às folhas 752 e 753 evidencia a aplicação de R$ 6.648,09, o que corresponde a 21,32% do total das receitas provenientes de impostos e transferências.
Este montante atende ao percentual mínimo de 15%, exigido no artigo 77, inciso 3º, do ato das disposições constitucionais transitórias da Constituição Federal, acrescido pelo artigo 7º da Emenda Constitucional de 29/2000, do respeito à Lei de Responsabilidade Fiscal e gastos com pessoal. A Constituição Federal, em seu artigo 169, estabelece que as normas específicas para controle das despesas com pessoal serão dispostas em lei complementar. Por sua vez, a Lei Complementar 101/2000, em seu artigo 19, fixa o limite da despesa total com pessoal em relação à receita corrente líquida e, no artigo 20, define a repartição desse limite global. A terceira inspetoria constatou convergência no total das receitas realizadas e evidenciadas no anexo 10 do balanço geral com o total destas receitas registrado no anexo 1 do relatório resumido de execução orçamentária do sexto bimestre, bem como os valores registrados no SIM. Observado também regularidade dos dados relativos à dotação atualizada obtida no anexo 11 do balanço geral, no anexo 2 do relatório resumido do sexto bimestre e do SIM, folhas 731 e 732, no que toca a receita corrente líquida, que atingiu o montante de 23.596.979,94. Evidenciou-se que convergia com as informações colhidas no relatório resumido do sexto semestre e no relatório do terceiro quadrimestre, já que se refere às despesas contraídas nos últimos 8 meses do mandato. Os elementos trazidos aos autos na informação inicial, folha 762, revelam que, ao final do exercício, em comento, havia lastro financeiro para a cobertura de obrigações de despesas, atendendo desse modo o artigo 42 da Lei de Responsabilidade Fiscal, acompanhando o entendimento do Supremo. Temos que cabe ao Tribunal de Contas apenas apreciar, mediante parecer prévio, sem conteúdo deliberativo, as contas prestadas pelo chefe do Poder Executivo. A competência para julgar essas contas fica a cargo da Câmara, por força do artigo 49, inciso 9 da Constituição, cuja apreciação não se vincula ao parecer do Tribunal de Contas. O poder constituinte originário conferiu o julgamento das contas do administrador público ao poder legislativo, em razão de que tal decisão comporta em si uma natureza política e não apenas técnica ou contábil, já que é objetivo analisar, além das exigências legais, para aplicação de despesas, se a atuação do chefe do Poder Executivo atendeu ou não aos anseios e necessidades da população respectiva. Como se percebe, no tocante às contas do chefe do Poder Executivo, a Constituição confere à Casa Legislativa, além do desempenho de suas funções institucionais legislativas, a função de controle e fiscalização de suas contas, em razão de sua condição de órgão de poder, a qual se desenvolve por meio de um processo político-administrativo, cuja instrução se inicia na apreciação técnica do Tribunal de Contas. Getúlio Sérgio do Amaral sistematiza a forma de controle externo
das contas do prefeito prevista no artigo 31 da Constituição da seguinte maneira. Abre aspas. Primeiramente, o controle externo é efetuado pela própria população, mediante o exame direto das contas que ficam durante 60 dias à disposição de qualquer contribuinte para o seu exame e apreciação, podendo ser questionada a sua legitimidade tanto administrativa como judicialmente, neste último, pela ação popular. O outro nível de controle é realizado pelo Tribunal de Contas do Estado, mediante a emissão de parecer prévio, que poderá considerar as contas regulares parcialmente, regulares ou irregulares. E, por último, surge através do julgamento das contas municipais, realizado pela Câmara Local, que poderá acatar o parecer prévio emitido pelo Tribunal de Contas do Estado, que só deixará de prevalecer por decisão de 2/3 dos membros da Câmara Municipal. Amaral Getúlio Sérgio, do Direito à Defesa do Prefeito nos Julgamentos das Contas Municipais. Aplicabilidade do devido processo legal e da ampla defesa dos julgamentos das contas do administrador municipal pela Câmara Municipal. Doutrina, jurisprudência e legislação. Belo Horizonte, inédito, 2000, página 22. Entendemos, portanto, que a competência para o julgamento das contas anuais dos prefeitos eleitos pelo povo é do Poder Legislativo. Artigo 71, inciso 1º da Constituição Federal. Órgão constituído por representantes democraticamente eleitos para averiguar, além da sua adequação orçamentária, sua destinação em prol dos interesses da população ali representada. Seu parecer nesse caso é meramente opinativo, não sendo apto a produzir consequências como inelegibilidade prevista no artigo 1º, inciso 1, da Lei Complementar 64/90. É importante sublinhar, ademais, que no julgamento das contas anuais do prefeito não há julgamento do próprio prefeito, mas deliberação sobre a exatidão da execução orçamentária do município. A rejeição das contas tem o condão de gerar, como consequência, a caracterização da inelegibilidade do prefeito nos termos do artigo 1º, inciso 2º, da LC 64/90. Não poderia se admitir, dentro desse sistema, que o parecer opinativo do Tribunal de Contas tivesse o condão de gerar tais consequências ao chefe de poder local. Sublinhe-se, entretanto, que no caso de a Câmara Municipal aprovar as contas do prefeito, o que se afasta é apenas a sua inelegibilidade. Sublinhe-se, entretanto, que no caso de a Câmara Municipal aprovar as contas do prefeito, que se afasta é apenas sua inelegibilidade. Os fatos apurados no processo político-administrativo poderão dar ensejo à sua responsabilização civil, criminal ou administrativa. Portanto, tal exposição argumentativa fundamenta o pensamento de que a decisão desta augusta Casa de Leis não está engessada ao pensamento técnico do tribunal, mas deve ser ampliada a discussão, tendo como norte se o gestor aplicou devidamente os recursos atingidos o anseio de seu povo. Nosso humilde vê
o próprio tribunal constatou aplicação devida em áreas principais como educação, saúde e organização financeira, não demonstrando qualquer dano ao erário capaz de gerar uma rejeição de suas contas. Dessa forma, requeremos e confiamos que esta Câmara, ancorada nas razões acima, expedidas, ensejadoras por natureza de que o dinheiro público atingiu ao seu destino maior, que era trazer benfeitorias aos munícipes, bem como não existe razão no tecnicismo exacerbado do TCE, rejeitará o parecer prévio e aprovará as contas do gestor exercício 2012. É o que se requer e confia. Alto Santo, Ceará, em 20 de agosto de 2021, Adelmo Queiroz de Aquino, ex-gestor. Muito obrigada, senhor presidente. Obrigado, senhora secretária Cacau. Acredito que ficou bem entendido a todos que acompanham aqui o nosso trabalho através da divulgação da TV Macário e a todos aqueles que tiveram interesse de ouvir aí a defesa, não só o relatório do Tribunal de Contas, como a defesa do ex-prefeito Adelmo Aquino. Agradecer aí o nobre vereador Juscelino, já está a postos aí, o sinal caiu temporariamente, mas já foi recuperado. Eu queria trazer algumas informações que eu acho importante para o momento, de acordo com o regimento interno, que não pode divergir da lei orgânica municipal, nem contrariar as constituições estaduais e a Constituição Federal, constituições estadual e federal, corrigindo, o artigo 5º, ele diz o seguinte: o vereador, na circunscrição do município, é inviolável no exercício do mandato, por sua opinião, palavras e votos. Então, garante aqui o vereador o livre arbítrio de votar de acordo com a sua convicção. Temos também aqui, fazer a observação do artigo 28, o presidente só poderá votar quando a matéria exigir quórum de 2/3 e quando houver empate em qualquer votação do plenário. Artigo 28. Então, nos garante aqui o direito de voto, porque temos hoje matéria que exige quórum qualificado de 2/3. E temos também o artigo 137, que diz que o controle financeiro externo do município será exercido pela Câmara Municipal com o auxílio do Tribunal de Contas dos Municípios, hoje Tribunal de TCE, Tribunal de Contas dos Estados. Artigo 139. O julgamento das contas de prefeito e da mesa da Câmara se dará no prazo de 30 dias após o recebimento do parecer prévio do tribunal. O parecer prévio, inciso 1, o parecer prévio somente será rejeitado por decisão de 2/3 dos membros da Câmara. E, por final, o artigo 140. Recebidos os processos do Tribunal de Contas, a mesa, independente da leitura dos pareceres em plenário, os mandará publicar distribuindo cópias aos vereadores. Então, tudo isso foi cuidadosamente observado, como disse o vereador Rênio, para evitar questionamentos futuros. E, como disse, repetindo, toda a documentação foi divulgada no site da Câmara, entregue, passada aos vereadores e disponibilizado na Secretaria da Câmara para qualquer cidadão brasileiro que tivesse o interesse de acessar alguma informação. Então, encerrado a leitura do expediente, passamos ao pequeno expediente. O vereador que quiser se manifestar sobre o expediente, fica à vontade e pode se manifestar. Não havendo nenhum vereador com interesse em se manifestar no pequeno expediente, passamos ao grande expediente. O vereador Rênio pediu a palavra já no grande expediente? Pois não, vereador Rênio, fica à vontade.
Senhor presidente, colegas vereadores, colega vereadora, vereadora Genileuda, queria cumprimentar a todos os funcionários da Câmara, a TV Macário, né, na pessoa do Platini hoje aqui. Queria cumprimentar o radialista Divino, esteve um pouco ausente, mas retornando à casa do povo de Alto Santo. Seja bem-vindo novamente ao nosso convívio. Senhor presidente, nós tivemos aqui hoje algumas falhas. Eu não ia nem usar a palavra no grande expediente, não faço parte da mesa diretora, mas queria pedir a permissão à Vossa Excelência para fazer algumas sugestões, certo? Entenda, eu vou requerer diretamente de Vossa Excelência, na mesa como um todo, fica um requerimento verbal, para que nós tenhamos um melhor andamento, principalmente a melhor publicidade das ações da Câmara Municipal. Haja visto que hoje a tecnologia ela está ao nosso favor, se melhorou muito nos últimos tempos, né? E realmente essa casa, a gente tinha uma crítica aqui no passado, dizia que as paredes da Câmara Municipal ela tinha mais segurança do que o cofre do Banco Central. Haja visto que conseguiram tirar milhões do cofre do Banco Central, e o que era discutido, o que era debatido aqui nessa casa, ela não chegava nem ali na calçada. Ficava aqui dentro. E hoje, por conta do advento da internet e essa transmissão que teve início na gestão do ex-presidente Isaac, né, que nós temos que fazer referência, deu mais publicidade, né, deu mais amplitude ao trabalho dos vereadores. Porém, a gente tem tido alguns problemas com relação à internet, a esse aplicativo que é usado aqui, o Zoom. E eu queria requerer de Vossa Excelência que visse aí a possibilidade de ser substituído o Zoom pelo Meet, né? Eu acho que muitos de nós aqui, o vereador Levi, acho que seja o vereador Luan, o vereador Otacílio, tem participado de algumas reuniões, nós diariamente estudamos pelo vereador Plácido, professor também, acho que ministra aula também pelo Zoom, aliás, pelo Meet, e oferece melhor condições, e é um aplicativo gratuito, né? É da Google, eu acho que poderia minimizar algum dos problemas aqui. Fica aqui a nossa sugestão. Nós também, algumas pessoas nos sugeriram que trouxesse essa sugestão aqui para Vossa Excelência, o presidente, para a mesa diretora. Eu queria fazer aqui em forma de requerimento, em que a Câmara Municipal criasse um canal no YouTube, como também uma página da Câmara Municipal no próprio Facebook. Aí a TV Macário poderia, de uma certa forma, né, compartilhar e fazer a transmissão também. Haja vista que o que nos foi alertado é que uma página do Facebook, de uma forma geral, como também do YouTube, ela pode sair do... Ela pode sair... como é que é o nome? Pode sair do... O próprio Facebook pode bloquear, né? Pode extinguir a página. E as sessões, elas são oficiais. Essas transmissões, elas acabam sendo um documento público. Certo? E se a TV Macário tiver algum problema, nós não temos outra fonte a ser recorrida, né? Não para trazer nenhum prejuízo da TV Macário, pode compartilhar e fazer uma transmissão conjunta, mas que nós tenhamos esse cuidado para que a gente não possa cair. Por exemplo, hoje está sendo votada aqui uma matéria de extrema importância, que é a votação de contas de governo de um ex-gestor. Né? E a materialidade, né, uma gravação dessa, é uma prova material, né, do resultado. Então, fica aqui essa nossa sugestão. Um assunto bem rapidinho, senhor presidente. Eu acho que todos, alguns amigos, alguns familiares têm me questionado, talvez por conta da nossa conduta nesses últimos tempos, a partidário e, em alguns casos, eu não diria a política, porque... Como diria Aristóteles, né? Como disse Aristóteles, o ser humano, o homem, é um ser político e assim que deve ser, né? A maior mazela do Brasil é que as pessoas de bem, os homens e mulheres de bem, estão ficando à margem da política, não estão inseridos na política, né? E realmente nós não podemos, de forma alguma, abdicar, não desse direito, mas sim desse dever de ser politizado e procurar participar das decisões do nosso povo, da nossa gente, enfim, da nossa sociedade. E aí, tenho sido
Ontem, principalmente, recebi várias ligações e tal, acerca de uma matéria que saiu, se não me engano, na TV Jaguar, a respeito do parecer do Ministério Público com relação à utilização de candidaturas fictícias aqui no Alto Santo, na última eleição, dos partidos, de boa parte dos nossos colegas, de vocês, do PSD e do PDT, e nós preferimos não emitir nenhum tipo de comentário. Primeiro, é que nós, também como estudante de direito, a gente é orientado desde o início, desde os primórdios, Vossa Excelência também, Vice Presidente, é estudante de direito, sei que o vereador Luan teve muito tempo também cursando a faculdade. Advogado nenhum pode garantir resultado. Advogado nenhum pode garantir resultado. Sentença, nós não sabemos, muitas vezes o Ministério Público dá um parecer, o juiz muitas vezes ignora totalmente o parecer do Ministério Público. Então, eu tinha dito aqui, pedi muito no mandato passado, em que nós dessemos tranquilidade, não só à classe política, mas dessa tranquilidade à sociedade do Alto Santo. Passei 4 anos, os últimos 4 anos pedindo isso, que nós temos que ter um momento de harmonia, de paz, e deixar que as coisas caminhem dentro da naturalidade, que as instituições possam resolver os problemas, os dilemas. E eu não quero aqui, eu fiz questão de falar esse assunto hoje, que eu não quero de forma nenhuma contribuir para que nós tenhamos uma instabilidade, não na classe política, mas na gestão e principalmente no poder legislativo. Isso aqui é um poder que deve ser sério, aqui sim pode e deve haver debates, mas nós também devemos prezar pela harmonia e, acima de tudo, pelo respeito aos colegas, como a sociedade de uma forma geral. Então, eu queria aqui externar. E, por outro lado, nós também temos conhecimento que, tramitando no Congresso Nacional, uma PEC, na realidade, uma PEC oriunda com origem no Senado Federal, né? A PEC 18, já desse ano, de 2021, onde já teve duas votações, já, onde anistia essa prática. Anistia essa prática, né? Falta a Câmara dos Deputados votar. Já ouvi, confesso para Vossa Excelência, que já ouvi de mais de um deputado federal dizer que não passa, outro diz que passa. Então, ou seja, deixa as coisas acontecer naturalmente. Não vamos criar no nosso município um clima de animosidade, um clima de discórdia, um clima de conflito. Vamos querer, deixa as coisas acontecer naturalmente. Me recordo, num passado aqui, quando foi muito pregado no Brasil inteiro a questão da infidelidade partidária. O presidente Maninho era presidente de um partido aqui. E aí, presidente, não estou fazendo defesa de Vossa Excelência, mas eu sinto a obrigação também de fazer esse relato. Todos os suplentes o procuraram e pediam que Vossa Excelência ingressasse com ação na justiça, porque eles queriam sim, e como era legítimo o direito também de pleitear, queriam sim assumir. Vossa Excelência, como presidente do partido, assinou a procuração e o advogado entrou, que era legítimo dos suplentes pleitear. Então, eu queria também dizer para os nossos colegas vereadores, eu acredito também que não é ilegítimo também quem está fora, quem ficou na suplência, que se sentiu, de uma certa forma, lesado, por mais que o resultado das urnas desse diferente, eu não vou entrar no mérito. Disse aqui, pessoalmente, conversando com o nosso presidente Rivado, eu acho que com o vereador Juscelino, se não me engano, a gente estava conversando aqui, achei de uma imaturidade muito grande dos presidentes de partido cometer uma falha dessa natureza. Achei de uma imaturidade muito grande, mas não é, isso não cabe a gente. Pode ter colocado todo um projeto, né, colocar em risco todo um projeto, talvez confiando, não sei, se na morosidade da justiça, ou confiando na ineficácia da justiça, não sei. Mas, de modo, queria dizer aqui, de público, não para vocês, só meus colegas vereadores, mas para a sociedade, para aquelas pessoas que estão me ligando, vocês não vão ver, não vão ouvir, em nenhum minuto, do vereador Reine, por uma só vez, a tentativa de polemizar e de criar problema com meus colegas vereadores, independente da sigla partidária que ele esteja filiado. Era só isso, senhor presidente. Obrigado pela oportunidade. Que o menino Deus possa abençoar e trazer harmonia para todos nós. Obrigado, vereador Reino, com muita coerência no seu pronunciamento. E cada vez a nossa admiração por Vossa Excelência aumenta, justamente por essa coerência, né? Essas ações que tramitam no Poder Judiciário, no momento de disputa acirrada, mas passou o resultado das urnas, que deve prevalecer,
Da mesma forma, nosso prefeito Joaini determinou que qualquer decisão que fosse não teria da nossa parte jurídica recurso com relação a processo de contra outra coligação com relação a isso. Com muita coerência também, ele se posicionou com o nosso apoio de todos os vereadores, ouvindo, perguntando a opinião, e com certeza esse clima, esse respeito ao resultado das urnas que deve ser, né, reinar em nossa, principalmente no nosso poder legislativo. Pois não, vereador Rui? Agradeço, presidente. Vossa Excelência me considera uma parte. Era até nesse sentido também, nós fomos indagados, esqueci de falar aqui. Se nós, né, porque era público também que existia uma ação tramitando contra o vereador André, o vereador Rênio, o vereador Levi, curiosamente, eu acho que o grupo político da atual gestão identificou quem eram os vereadores da situação que ia ser eleito. Até agradeço pela premonição, né? E espero que, se for dessa forma, se eu for candidato outra vez, que coloque também a ação. Confesso que uma ação totalmente sem sentido, não perdi um minuto de sono, como também, confesso também que não falei com ninguém para que não recorresse ou não fizesse defesa, porque eu acho legítimo. Isso está dentro do trâmite democrático, inclusive é legítimo, não tô, era só mesmo para fazer também essa referência. Obrigado. Obrigado, vereador Rene. Confesso a vossas excelências que não conheço o teor de nenhuma ação, não participei, apenas tenho informações, e o prefeito também tomou essa decisão de não recorrer, respeitando principalmente o resultado das urnas, né? Então, mais algum vereador quer fazer uso da palavra? Eu queria também dizer ao vereador Rene que é muito oportuno, o nosso querido Platini vai providenciar, já pedimos aqui um reforço na internet, o Isaac Codivi, e vamos providenciar o que Vossa Excelência falou, é muito coerente. Já tá, o Platini está comunicando que já tem a página no Facebook. Mais algum vereador? Vereador Rogério, mais algum vereador no grande expediente? Vereador André, com a palavra. Obrigado, presidente. Bom dia a todos os vereadores. Bom dia, vereadora, sua querida Jane Leuda, público presente, imprensa, todos aqui que nos assistem. Presidente, eu queria começar aqui agradecendo aqui a comunidade da Caroba, né? Hoje está com água nas torneiras. Agradecer a comunidade que juntou o dinheirinho, a gente comprou uma bomba, o vereador aqui deu uma contribuição. E só tenho a agradecer aquela comunidade, e graças a Deus foi solucionado a água da nossa querida Caroba, né? Estava quase 3 meses sem água. Agradecer lá o pessoal da prefeitura que foi lá montar. A gente ligou e graças a Deus eles foram. Então, só tenho a agradecer aquela comunidade. E tem outras comunidades, presidente, que a gente também precisa de um apoio do município, precisa de um apoio maior. Tem a comunidade da Caraúba, Chique-Chique, está sem água. Eu peço ao senhor secretário que dê uma olhadazinha, que senão o cartão já está estourado, mas vou estourar mais ainda para comprar outra bomba, é o jeito. Mas a gente pede, né, o nosso secretário para que veja a situação da Caraúbas, veja a situação da Chique-Chique, porque realmente está triste a situação de água lá, né? Eu queria até pedir ao senhor presidente, faça um requerimento, o nosso secretário, né, para colocar uma água pelo menos uma vez por semana lá para beber. O pessoal está pegando água do rio para beber. E a situação não está fácil, presidente. Se fosse possível, pelo menos uma vez por semana, colocar água lá naquela região, Caraúba, Chique-Chique, né? Com certeza a população vai agradecer muito e está precisando dessa água. Presidente, eu queria também agradecer também as estradas, né? Realmente está ficando boa. As estradas estão. Ontem o senhor presidente esteve na região fiscalizando lá as obras. Passou na casa do meu pai também, agradeço muito, né? Comeu até o queijo do meu pai, mas o velho já fez outro hoje, já. Foi uma grande satisfação estar lá junto com o senhor lá, né? Vendo as obras. E está ficando boa, né? Agradecer a atual gestão, que continue, né? Terminar as estradas, se Deus quiser. A gente sabe da dificuldade que tem, né? Marcas quebrando, mas com certeza, né, vai ficar toda a beira rio coberta com uma boa estrada. Pedi ao secretário sobre aquele requerimento lá, presidente, sobre aquelas passagens ali no Carneiro, na Fazenda do Carneiro, lá no Jotobá, lá, que realmente, se puder colocar alguns bueiros,
né? As estradas estão chegando mais perto. E com certeza, presidente, precisa muito desses bueiros, muito, muito mesmo. Então a gente pede esclarecidamente aí, reforçar o requerimento que eu fiz passado, que possa colocar essas manilhas que lá, quando qualquer chuvazinha, os carros não passam, nem bicicleta, nem moto, nem ninguém, né? E lá tem um trânsito muito grande, vocês sabem, né? Tem muitos caminhões, muita gente, muita fazendeira, muito leite, muito... É uma região de grande importância lá para aquele povo. Presidente, realmente transmitiu aí, né, um processo aqui entre nós três, eu também não falei muito, não tinha medo, porque eu não devia, fiz uma campanha limpa, fiz um trabalho que sempre vem fazendo desde meu pai, é um trabalho de 4 anos, um trabalho de prestação de serviço para o nosso povo, de todo Alto Santo. A gente sempre, quando procura a gente faz o que pode, junto a essa Câmara aqui. Então, eu não tinha nenhum medo, né? E graças a Deus, meu irmão estava acompanhando também aí esse processo. Graças a Deus, deu tudo ok. E bola para frente, que Deus abençoe. E logo, logo, né, estaremos aí em outra eleição, em outras eleições. Talvez não seja eu, talvez seja... Eu acho que vai ser, possa ser minha filha, se Deus quiser, mas eu estou ao lado dela para fazer uma boa campanha para ela, né? Tomara que o povo aceite. Presidente, eu mais agradecer... Rapaz, minha voz... O Alan. Tá na vaquejada, né? Falar desse momento, né? Além das estradas, né? Tá a reforma do colégio, a reforma do posto, que continue, termina do cemitério na nossa beira-rio. Isso aí é importante para aquela região. E que Deus abençoe, que faça direitinho e termine, né? Se Deus quiser. Tem outras coisas aí pra gente fazer. Reforçar também o saneamento do Castanhão, que realmente o saneamento, presidente... acho que não precisa nem requerer que eu fiz semana passada, só reforçar para lembrar, porque se fizer o asfalto, reitar o asfalto antes do saneamento, eu acho que vai ser perdido. Né? Peço ao prefeito que dê uma olhadazinha com carinho para que a população, né, seja que ganhe essa obra lá do saneamento do Castanhão, e depois, com certeza, vamos fazer esse calçamento. Presidente, tu mais todo, agradecer a Deus, né? E dizer que a gente está aqui para trabalhar para o povo. E Deus abençoe todo final de semana, um final de semana bom para todos. Obrigado, vereador André. Foi muita satisfação nossa estar presente na residência do nosso querido amigo Adelino. Comemos um queijo muito delicioso e estivemos lá com muita satisfação conversando com a família. Tivemos também... tomando café da manhã, eu e o vereador Felipe, com o prefeito municipal, no momento que ele externava a vontade de avançar muito mais nas obras, né, vereador? E trazer muitos benefícios para o nosso município. Então, passa a palavra ao vereador Felipe e os requerimentos de Vossa Excelência que já foram encaminhados, e anotei aqui também os requerimentos da Água Caraúbas e Chique-Chique. Obrigado pela receptividade também na residência de vossa. Pois não, vereador. Só para um requerimento, que se encaminhe um voto de pesar para a família da dona Rocilda, que é mãe do Galego, do Mal. Rocilda? Pega o nome, obrigado. Pois não, vereador Felipe. Bom dia, colegas vereadores, bom dia, senhor presidente, funcionários da casa, meu amigo divino aqui, que está aqui na plateia. Todos que nos assistem aí pela TV Macário, né? Bom, senhor presidente, eu quero aqui também me associar aqui o requerimento aqui que o vereador Rênio fez, né? Os votos de pesar para a dona Rocilda. Senhor presidente, queria aqui também pedir para que fosse feito um requerimento até a CAGES para que ele nos dê uma resposta aquelas, a nossa população do Tibolo e do Jardim, que vem sofrendo com a falta de água há muitos dias. Está com muito tempo que a gente não presenciava essa falta de água nessas duas comunidades. Infelizmente, o órgão parou, não deu resposta de nada. Então,
eu peço aqui que eles dêem uma resposta para que a gente mostre à população. Até porque eu fui procurado, vi ontem uma publicação do vereador Luan, mas infelizmente eles não dão uma resposta concreta. Eles ficam mentindo. A verdade é essa, que eles ficam mentindo. Que eu perguntei lá a eles lá, no dia que eles estavam mexendo lá pelo jardim, o que era. Aí uns dizem que eram as bombas. Aí outro diz que é o sistema. Outro diz que é não sei o quê. Então eu quero que eles enviem para a gente uma resposta concreta do que está se passando. E também quero aqui pedir também aqui uma resposta também da nossa iluminação pública, né? Que infelizmente a gente vem sofrendo aí com essa conta altíssima. Peço também que o órgão responsável dê também uma resposta para que a gente mostre também à população. Quero dizer também que agradeço até as pessoas me procurar, porque eu fui eleito pelo povo, foi para representar eles. Então, não tenham medo, que esse vereador que foi eleito por vocês vai trabalhar incansavelmente esses 4 anos, né? E só tenho a agradecer Felipe, a todos. Pois não, vereador. Presidente, eu queria só me acompanhar aqui a palavra do vereador aqui, o vereador que é da sede, eu sou da Beira Rio, mas nem ele fala, o vereador de todo Alto Santo. Sobre água, o pessoal aqui do Pátio também, eu estive aqui essa semana, passei, e a gente teve uma reclamação, está faltando água aqui nos pátios. Eu queria que faça um requerimento também para ver o que é que pode fazer pelos pátios, né? Está faltando água lá, o cara está com... A semana passada tinha me ligado, eu vim aqui, realmente estava faltando água, e eu não sei qual é o problema, para dar uma olhadazinha, porque sem água a dificuldade é muito grande. E então, aqui... Né? Exato. Obrigado aí pela parte. Vereador, pois não. E também aqui, quero aqui pedir também que se essa água não chegar logo, o pessoal já está aperreado dessas comunidades, peço aqui o apoio aqui do prefeito para que disponibilize uns carros-pipas, né, para que venha atender essas comunidades. Infelizmente, a CAGES ela não está tomando de conta do nosso município direitinho, do jeito que é para ser. Então, estou indignado com essa falta de água, que faz tempo que não existia isso. Infelizmente, eles não dão uma resposta concreta a gente, até porque a água ele é a melhor coisa que possa existir, é água e iluminação, né? Então, é tudo na vida, né? Falar aqui que nem uma amiga que está falando aqui, vereador André Cabó. Então, peço aqui, e quero dizer que não sou um vereador só de uma comunidade, sou o vereador do município em geral. Então, quem me procurar para nos dar uma palavra, traga aqui até a Câmara, faça um requerimento. O prefeito Joaquim também está apoiando aí a nós todos, né? Como ele falou, está sendo um prefeito muito coerente a nos apoiar no que a gente precisa e no que a gente fala com ele. Até o momento está muito bom. Então, que Deus abençoe, que continue assim, porque só beneficia o nosso povo. Então, quero aqui deixar meus agradecimentos a todos, a toda a minha família também. E um final de semana abençoado a nós todos, que Deus abençoe todos nós. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Felipe. Estive presente com você, vi da sua preocupação com as reivindicações do povo. E o prefeito está aberto a todos os vereadores e a todos aqueles munícipes que o procurem, ele sempre está aberto a ouvir. E ele diz muito, eu quero aprender com vocês. E é muito importante essa humildade dele, essa maneira dele se comportar com relação às nossas opiniões e do povo de uma maneira geral. Com a palavra, o vereador Tarcílio, no grande expediente. Em seguida, o vereador Juscelino. Desculpe, vereador. Otacílio, Juscelino. Em seguida, o vereador Levi. Pois não, vereador Otacílio. Bom dia a todos os colegas. Bom dia. Minha colega Jana Leuda. Bom dia à imprensa. Todos que estão nos assistindo. As palavras rápidas aqui. Sobre a questão do... Tivemos uma reunião com a COGÉ e foi decidido que vai se aberto... A abertura da comporta do Figueiredo.
Tudo pode, pode até ser essa semana. Vai vir trocar um óleo. Se não der problema nenhum, essa semana já vai ser liberada a água. Se der algum problemazinho, o mais tarde até o dia 10 está sendo liberado. E já de antemão já ficou garantido outra liberação no mês de novembro, mais ou menos. A gente vai só se reunir para decidir qual é a data certa. É meio complicado liberar água devido aos inventos que a gente vai tendo, mas graças a Deus a gente está conseguindo, porque... O Figueiredo? Acho que chega a 10%. Aí... Mas conseguimos, porque também a gente tem que ver que esse pessoal que fica abaixo das barragens, o tanto de dificuldade que passa. A partir da hora que faz o barramento de um rio, o lençol freático seca, né? Mas graças a Deus deu certo. Outra coisa, sobre a Cages, eu fui procurado por alguns moradores do Tibolo e entrei em contato diretamente com o doutor Tranquilo, que é o chefe regional em Russas, da Cages. E ele entrou em contato com o daqui, eles disseram que estava com um problema, a bomba pegando o ar. E eles não estavam descobrindo. Ligava a bomba ficava ligada, funcionando, achando que estava tudo ok, e no final não estava vindo água. Aí os técnicos foram lá, consertaram, quinta-feira, e daí para cá estão bombeando, porque quando seca o sistema todinho, para recuperar de novo é questão de 3, 4, 5 dias. Só colaborando aqui com a informação de Otacílio, eu essa semana passei quase a semana toda acamado, com a gripe, ainda estou, com febre, dor de cabeça. Pedi a Isaac para ir à Cages, porque nada mais do que só ali, pelo menos no jardim, somos nós, a procura por pedido d'água. Mas graças a Deus foram poucos os pedidos, porque todo mundo quase tem caixa d'água, tem cisterna, e deu para suportar. Só que Isaac foi à Cages aqui e o rapaz deu uma informação que me preocupa muito. Eles disseram que tinham constatado que a bomba tinha soprado o poço. Acabou, tinha pum, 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 soprado o poço, o quê? Acabou aquela água. Então estavam esperando recuperar, não estava aguentando o rojão. Essa foi que me preocupou, não sei se eles disseram isso. E mais também uma falta de energia que queimou um motor. Mas realmente a informação, essa preocupação procede, que somos todos nós representantes de todo o povo. E lá eu dou água, minha água é carro-pipa. Eu não é água da Cages, é carro-pipa, e eu abasteço também muitas pessoas pobres que vão buscar água gelada lá na nossa cerâmica do bebedouro que a gente tem lá. Mas procede, Otacílio, e é bom essa nossa preocupação. Muito obrigado. Pronto, aí eles disseram que até o final de semana agora, que é hoje ou amanhã, regularizava tudo. Ia chegar a ficar normal. Já tinha grande parte do Tibolo, já estava todo com água. Jardim já tinha botado para um lado do jardim. Já estava abastecendo o lado da cerâmica, eles falaram para mim. E estava, eu acho que hoje ou amanhã eles regularizavam tudo. Sobre a dos patos aí que o menino falou, o menino entrou em contato comigo. A questão lá é o seguinte: tem duas bombas. Eles arrecadam dinheiro da água, né? E queimou uma bomba, não mandaram consertar. Queimou a outra, aí mandou consertar agora. Então é um. Fazer que não doido. Tá faltando um pouquinho de organização nessa questão. Se tem duas bombas, não. Todo tempo tem que ter uma consertada direitinho. Porque se queima uma bomba, deixa quieta lá. Aí quando queimar outra, vai faltar água. Obrigado pela parte, vereador Tarcílio. Essa questão da bomba dos patos é tão delicada, porque é o seguinte. A bomba lá, realmente, é a associação, né, dos moradores, ele divide. Só que a gente tem que entender também que a população dos patos é uma população carente, né? Mesmo eles sabendo que uma ou outra pessoa deixando de pagar vai complicar, às vezes a pessoa tem que decidir se vai comprar o arroz para comer ou se vai pagar a água para beber. É uma situação muito complicada, e é por isso que
tem que ter uma parceria muito, muito grande da gestão para poder fazer isso, porque enquanto a população tiver que escolher entre o prato de comida e o copo d'água, fica muito complicado. Obrigado pela parte. Certeza. E, inclusive, eles era bem premiado que eles usavam, tinha uma rede velha da Cagesto lá e conseguiram ligar a bomba dessa rede velha e até hoje não paga energia. Já estão sendo premiados nesse ponto aí. Então, o que arrecada é mesmo só para manutenção, para o rapaz que trabalha, fazer, por sinal, é bem interessado, mas o problema lá foi só essa coisa, tem duas bombas e está todas duas queimadas, aí mandou o papau do Serra e demora um pouco, duas semanas, aí veio muito cheio de serviço, 15 dias, é o problema de lá, mas ele disse que essa semana a bomba já chega, vai colocar. E, inclusive, a Cagesto comunicou a ele que ia cortar a energia. Não ia mais ser de energia. Aí, ontem mesmo, fui falar com o prefeito, que o prefeito tem um ponto de energia lá pertinho. Se dá certo, aí o prefeito se disponibilizou. Do jeito que precisasse, dava certo. Tanto se de energia, como se de o posto para botar um relógio, o que prezasse. Até ele pediu para o menino que toma de conta dele lá, e até lá nele, para explicar melhor o que era preciso para resolver. Quando a Cagesto vier cortar o ponto lá, já está o outro, já não deixar para a última hora para fazer essa mesma, ficar 10, 15 dias sem água. O mais, tocar para frente aqui. Obrigado, vereador Tacílio. Com relação a essa questão da energia, nós temos muitas reclamações. A tarifa da energia elétrica aumentou devido à seca lá nos reservatórios, lá nas hidrelétricas. Infelizmente, foge ao controle. Mas eu ouvi dizer que algumas pessoas estavam atribuindo até a culpa ao prefeito municipal, que não tem nada a ver com isso. Então, ficar bem claro, a iluminação pública já está sendo providenciado um estudo para ser, se Deus quiser, rebaixada, mas tudo isso já está encaminhado à Procuradoria do município. Com a palavra, o vereador Juscelino. O vereador Juscelino está bom aí? Está ouvindo? Com a palavra, o vereador Juscelino. Vereador Juscelino, como é que está o sinal aí, vereador? Vereador Juscelino está com a palavra. Se o sinal já ligou. Eu queria sugerir ao vereador Juscelino, se o sinal aí tiver com dificuldade, para vir a presencial aqui no plenário Vicente Avelino das Neves, porque nós vamos já iniciar a votação. Eu queria pedir. Vereador Juscelino não está sem sinal. Eu queria pedir licença ao vereador Juscelino e passar a palavra ao vereador Levi no grande expediente. Bom dia, senhor presidente. Agora voltou lá. Acho que voltou lá, presidente. Ele não tá falando, ele fala, mas não sai aqui. É porque o microfone. Colega Juscelina, é porque seu microfone está desligado, você tem que ligar. Deixa eu ligar aqui. Eu acho que liga aqui, não? Só ele lá. Ligou o microfone, vereador? Aqui na tela ele está como desligado. Eu queria sugerir o vereador. Desligou. É ele lá, Otacílio. Aqui a gente tem um controle para desligar. Mas para ligar não está dando, né? Com ele lá, a gente só desliga. Vou ligar.
ligar de novo. Ele desligou até o telefone. Vereador Juscelino, está ok aí? Pois não, vereador. Nós não estamos ouvindo nada. Eu queria pedir ao vereador Juscelino, se possível, vir ao plenário. Ligar o microfone. O microfone está ligado. E o vídeo também, mas não está. Eu liguei, ele desligou. Ele disse, tá, deu certo aqui. Não está saindo aqui. Eu queria pedir licença ao vereador Juscelino, passar a palavra para o vereador Levi. Com licença. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, colegas vereadores. Bom dia, colega vereadora. Bom dia, funcionários da casa. Bom dia, público que está aqui presente. Bom dia, pessoal da imprensa, TV Macário. E um bom dia especial a todos que nos assistem através dela, né, da TV Macário. Hoje a gente está com a pauta um pouquinho recheada. Eu até queria até fazer uma crítica construtiva, que quando a gente tiver, quando foi enviado para cá esses PL, que só seja enviado em regime de urgência se realmente tiver urgência, porque às vezes o que acontece é que a gente fica com 5, 6 projetos de lei e o correto era que todo mundo debatesse todas as matérias, mas aí, às vezes, com 5, 6, 7 matérias, acontece que quase ninguém conversa sobre as matérias que estão em pauta, né? Então, queria dizer aqui que sou de acordo com o PL que institui o Código de Ética da Administração Pública Municipal, um código que realmente institui o correto, né? E é uma prática que vem para realmente trazer um rumo certo na ética dos nossos servidores e, por que não dizer, para as pessoas que são atendidas por ele do município de Alto Santo. Também, de acordo com o Conselho Municipal de Defesa dos Direitos da Pessoa Portadora de Deficiência, inclusive esse PL... eu já tinha até visto um PL parecido na internet, ia trazer para cá, para a Câmara, mas, pelo visto, não vai ser mais preciso. Também temos o PL 024, que adota o Diário Oficial dos Municípios do Estado do Ceará, instituído e administrado pela Associação dos Municípios do Ceará, a Apresse, né? Então, o Diário Oficial dos Municípios é até uma forma de trazer legitimidade e ampla transparência para todo o nosso Ceará, né? A gente está fazendo isso aqui no município de Alto Santo e todos os outros municípios que estão fazendo vêm a colaborar com essa ação que vem trazer transparência para o nosso estado, né? Através da Apresse. Também temos em pauta aqui, né, a nomeação no cemitério Padre Mentel Alexandre de Santiago. A gente já discutiu essa pauta, então ela não precisa a gente mais conversar sobre ela. Temos também a matéria sobre a prestação de contas. Eu acho que cabe aqui a cada um saber discernir, saber diferenciar as ações políticas do partidarismo. Eu acho que deve ser respeitado qualquer tipo de voto, né? É assim que se forma a democracia. O voto do vereador Rênio pode ser diferente do vereador Levi, que pode ser diferente do vereador Tarcílio, que pode ser diferente do vereador Plácido. Eu acho que é assim que se forma a democracia. Mas tanto como não deve ser criticado quem vota a favor, não deve ser criticado quem vota contra. Eu acho que é assim que a gente forma a democracia. E da mesma forma que os vereadores de situação têm o seu conhecimento formado, os vereadores de oposição têm. E quando eu falo vereadores de situação e vereadores de oposição, é apenas uma forma simbólica de tratar aqui, porque o que a gente quer
é o bem da nossa cidade, é o bem do nosso povo. É, também temos aqui, acho que acabou, a pauta está um pouco recheada. É, eu também queria aqui associar ao requerimento do vereador Felipe e queria, senhor presidente, fazer um requerimento para a Vossa Excelência para que a gente pudesse fazer uma sessão extraordinária para a gente tratar justamente desse assunto da Enel, onde nessa sessão a gente convidaria alguém da Procuradoria, alguém da contabilidade e, por que não, do próprio setor de iluminação pública. Porque a gente sabe que se a gente está alterando, né, algo, vai... A matemática é uma só, né? Se tira de um canto, aparece em outro. Se aparece num canto, tem que tirar de outro, né? Então, seria interessante que a gente fizesse aqui uma sessão extraordinária para que pudesse ouvir todos os lados, porque realmente esse é um problema que está... Eu acho que todos os vereadores daqui foram procurados. Esse aumento da iluminação pública, todos os vereadores daqui foram procurados. Eu acho que lá em casa, só essa semana, eu acho que umas 6 a 7 pessoas foram me perguntaram, ou então pelo WhatsApp. É um tema bastante delicado, porque a situação já não tá fácil para quem não tem como botar comida em cima da mesa, né? Tem dinheiro para comprar nem a comida, e uma taxa onde em algumas casas chega uma taxa de iluminação pública de 70, 80, 90 reais, é muito complicado. Então fica vereador, aqui... Vereador, faz uma parte aqui bem rapidinho, enquanto você está... Na hora, vereador. Você está aqui falando da iluminação. E lá no jardim, eu passei lá numas casas, tem casa... tem iluminação lá de 116 reais, vereador Tarcísio. Não tem condições uma iluminação pública chegar a esse ponto. Então a gente fica até um pouco indignado com essa conta altíssima, né? É um absurdo, as pessoas vêm falar com a gente e parte o coração da gente, né? Porque se até nós pagamos uma conta desse tipo, imagina aquelas pessoas mais carentes, né? Mais, que tem um porte bem, bem baixo. Então, está aqui a nossa indignação. Eu me associo aqui o vereador Levi, né? Para essa sessão extraordinária que a gente pode convocar, né, alguém do órgão responsável, para que nos dê uma explicação melhor, para que explique à comunidade o que está acontecendo, né, para a gente dar uma resposta a essas pessoas que estão precisando. Né? E é só isso, vereador. Obrigado pela parte. Obrigado também, vereador Felipe. O seu discurso vem a contribuir e engrandecer essa pauta, e eu espero que realmente aconteça, porque a gente fica numa situação muito complicada. Às vezes a população nos procura e a gente diz assim, não, porque tem gente que pensa que saiu daqui da Câmara o aumento, olha só, viu? E aí a gente diz, não, peraí, desde dia 1º de janeiro, a única matéria que teve foi um projeto que eu coloquei, que pelo fato, né, como a gente sabe, que gera gastos ao município, não foi colocada em pauta, que era sobre a isenção da taxa da iluminação. Foi a única matéria que eu vi sobre isso. Em nenhum momento a gente aumentou nada, não. Né? Ao contrário, a gente tenta fazer de uma forma que viabilize para diminuir. Então, às vezes, a gente tem que fazer ações desse tipo para poder saber o que falar para a população. Porque às vezes a população nos procura e a gente diz, rapaz, eu não sei não. Não aumentou nenhuma alíquota, não aumentou nenhum imposto, não aumentou nada. E por que é que subiu? Disse, não, é para a Enel. Aí a Enel disse, não, aqui não subiu nada não. Então fica uma situação complicada. Então é a gente sentar, tentar viabilizar uma maneira com que não saia muito pesado para a população. Meu segundo requerimento é porque eu fui notificado que ali no Tibolo tem uma situação um pouco desagradável pela questão da poeira. Está sumindo muita terra, entrando poeira dentro das casas, ali um pouco depois do colégio. Né? E eu acho que uma forma
para solucionar, porque o carro passa muito carro por ali por cima, a poeira sobe, entra dentro das casas. Inclusive, isso a longo prazo é muito prejudicial à saúde, porque pode até desenvolver problemas respiratórios, né? Então, eu acho que uma forma para diminuir, uma forma paliativa para diminuir esse problema, seria fazer uma espécie de hidratação ali, do solo, através de carro-pipa, fazendo a hidratação do solo. O solo vai diminuir o número de partículas, o número de poeira que é jogada para as casas. Então, fica aqui meu posicionamento sobre cada projeto de lei, sobre cada matéria e os meus requerimentos. Muito obrigado, presidente. Alô. Obrigado, vereador Levi. Concordo com Vossa Excelência, os projetos com urgência devem vir sempre quando for necessário, realmente a urgência. E nós conversamos com o Poder Executivo, e esses projetos foram encaminhados porque tem que respeitar um prazo de encaminhar uma documentação até o último dia útil do mês. Aí eles pediram, e a gente já tem recebido o projeto com urgência e tem dado o trâmite normal, mas eles justificaram que tem que encaminhar uma documentação até, de preferência, dia 30, acho que é segunda-feira, né? Já vão encaminhar. Pois não, vereador? Uma forma de sugerir era que toda vida que um projeto que viesse na forma de urgência ou de urgência urgentíssima, seria trazer a justificativa, né? Acho que seria uma forma bem amistosa. Concordo, vereador. Vamos solicitar lá que sempre venha acompanhado da justificativa. Obrigado. Mais algum vereador quer fazer uso da palavra no grande expediente? O vereador Plácido. Alô. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, senhor presidente, colegas vereadores, né, funcionários da casa, público que nos assiste através da TV Macário, o divino aí da imprensa. Senhor presidente, quero apenas convidar a população do nosso município, especialmente a região da Beira do Rio, para a continuidade do nosso campeonato Beira Rio, né? Hoje nós teremos um jogo feminino. Teremos 3 masculinos, onde tem a Zero Bala contra o Batoque, Real Master contra o Real Betis e Beira Rio contra Castanhão. Né, agradecer o apoio da Polícia Militar, que se faz presente todo sábado. Né, graças a Deus, esse campeonato gera também renda. Né, sábado passado, o quiosque faltou bebida, a mulher que vendia coxinha salgada faltou comida, porque graças a Deus a população vai e de forma ordeira, está acontecendo sempre com o apoio da Prefeitura Municipal de Alto Santo, da Secretaria de Saúde, Administração, Educação, Esporte, enfim. Essa semana entregamos os kits da alimentação escolar em todas as escolas da rede municipal, né? A do Estado também estava entregando, onde as famílias receberam seu segundo kit. Convidar também aquela região para o desfile do Dia da Independência daquela região, que será dia 5 de setembro, às 17 horas. Lá no Castanhão, é um domingo, onde teremos o apoio e a presença da banda do seu Zé Ivani, né? Agradecer o apoio aí da banda do Zé Ivani, que vai estar lá presente no desfile da Independência. Será dia 5 no Castanhão e dia 7 aqui na sede. Parabenizar aí por inizações do prefeito, mas podemos destacar aí a Avenida do Tibolo, né? Está por recurso próprio, está colocando lá poste, fazendo a avenida, fazendo canteiro, vi as postagens, né, da equipe da prefeitura, e assim será em todo o município. Segunda-feira, se Deus quiser, iniciaremos no Castanhão mais uma obra, que é a obra do calçamento, da recuperação dos pontos críticos lá do calçamento, né, os pontos mais defasados. A construção ou reconstrução do calçamento, ela vai acontecer logo, logo, da reconstrução total, porque é um recurso demais, muito caro. Mas, com dispensa de licitação, acho que é R$33 mil, que é permitido. Eu vi o projeto que o Roberto fez e mandou a pedido nosso. Vai fazer a recuperação dos pontos críticos, que inicia segunda-feira. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Plácido. Com a palavra, o vereador Luan.
Meu muito bom dia a todos, aos nobres colegas, aos funcionários da casa, às pessoas que nos assistem através da TV Macário, Divino e os presentes aqui. Iniciar, vereador, pedindo para a gente fazer um voto de pesar para a dona Maria Rosa da Conceição, que era conhecida Maria de Siriaco, faleceu nesta segunda-feira, salvo engano. Eu vi essa semana que, graças a Deus, a nossa coleta de lixo se estendeu para várias comunidades, né? E fico feliz com isso, mas também em defesa das comunidades que eu represento, eu queria aqui pedir para que ela se estendesse para André Dias, a região adjacente, já faz o Batoque, fazer também Engá, Vila Oriente, Tabuleiro das Moças, Morrinhos, toda aquela região ali ser contemplada com a coleta de lixo. Essa semana a gente teve, acho que todos nós vereadores fomos procurados com relação à água do Jardim Tibolo. Isso é bom, isso mostra que a população vê na gente uma oportunidade de conseguir solução para os problemas. E dizer também que a gente também vai se empenhar, eu tenho certeza que o vereador André também, junto com o vereador Rênio, é muito procurado com relação à água da Lagoa Grande, né? É importante que a gente se una, como a gente é unido aqui, aqui não tem divisão partidária aqui dentro, todo mundo quer o bem do povo, para a gente conseguir uma solução para aquela população que também está precisando muito. De antemão, senhor presidente, é só isso. Muito obrigado. Queria registrar a presença do vereador Juscelino no plenário Vicente Avelino das Neves e agradecer também o pronunciamento do vereador Luan, fazer uma referência ao que falou o vereador Levi. Ele mesmo disse o termo oposição é simbólico, porque aqui o interesse maior é o desenvolvimento do nosso município, é o apoio às ações administrativas, como tem se comportado todos os vereadores. Nós só temos a agradecer essa harmonia responsável entre nós, com responsabilidade com o nosso município e com o nosso povo. Então, não havendo mais nenhuma manifestação no grande expediente, encerro. Juscelino vai fazer. Obrigado, vereador Juscelino. Pois, não havendo nenhuma manifestação mais no grande expediente, passamos à ordem do dia, aqui colocando os projetos em pauta, e eu queria concordar com a concordância dos colegas vereadores, colocar em primeiro lugar e separado a votação da prestação de contas do parecer do Tribunal de Contas. Nós vamos votar o parecer. Eu queria sugerir, quem vota contra o parecer está votando a favor da aprovação das contas do ex-prefeito Adelmo Aquino. Então, nós vamos votar. Quem votar a favor vai votar contra o parecer. E fica bem claro. Então, vamos colocar... nós vamos votar a aprovação ou não do parecer do Tribunal de Contas. Então, quem não concordar com o Tribunal, vota contra o parecer. Votando contra o parecer, está votando pela aprovação das contas do ex-prefeito Adelmo Aquino. Então, quem aprovar as contas, vota contra o parecer. Tá ok? Eu não vi aqui o projeto. Cadê o... Senhora Cacau, está aí o relatório? Conforme o artigo 144 do regimento interno, as contas serão submetidas a uma única discussão, após a qual se procederá à imediata votação. Então, vamos iniciar a votação. Coloque em votação o parecer do Tribunal de Contas, onde é que está aqui o relatório? O senhora Cacau? Presidente, questão de ordem. A comissão emitiu um parecer. Salvo engano, tem que ser votado primeiro o parecer, não é isso que o regimento diz? O parecer da comissão, posteriormente o parecer do tribunal. É porque votando o parecer do tribunal, se quiser anexar aqui... Então, Vossa Excelência lê o resultado do parecer, né? Eu faço pelo menos a sugestão que o vereador Renner quer e digo o resultado do parecer.
Isso. Né? Os três querem se eximir de... O parecer do tribunal, Cacau, você pode estar com ele aí? Oh, desculpe, o parecer da comissão. É. Pronto, David, se não quiser assinar, não tem problema, não, ele dá a mesma coisa. Pois não. Ó, oh, tá logo. O parecer tá aí? O parecer tá aí? Queria agradecer aí os senhores vereadores, membros das comissões que em tempo hábil elaboraram os pareceres e dizer aqui que o parecer da Comissão de Orçamento e Finanças, os vereadores Levi Damasceno e relator e o vereador Rênio, membro, votaram, deram o parecer em consonância com a análise do Tribunal de Contas do Estado. Votam a favor do parecer do Tribunal de Contas. O presidente vereador Juscelino discorda, vota em separado no parecer da comissão, o qual é presidente, vota contrário ao parecer do Tribunal de Contas, a favor das contas do ex-prefeito Adelmo Aquino. Então, lido o parecer, passamos à votação. Obrigado, vereador Reni, pela questão de ordem. Colocamos em votação o parecer do Tribunal de Contas, o qual veio desfavorável à prestação de contas de governo do ano do exercício de 2012, município Alto Santo, relator conselheiro substituto Davi Barreto, responsável Adelmo Queiroz de Aquino, ex-prefeito. Coloque em votação o parecer do Tribunal de Contas. Como voto, o vereador Rogério pediu para se manifestar primeiro e nós concedemos aqui a manifestação ao vereador Rogério. Bom dia a todos. Eu queria só rapidamente justificar o meu voto contra o parecer do Tribunal de Contas, porque a Constituição Federal nos dá decidirmos. Livre-arbítrio. O livre-arbítrio. Esse vereador é um julgamento político. O Tribunal de Contas baseia uma emissão de um parecer que a gente pode aprovar ou não. Nós não somos técnicos em contabilidade. Eu queria só justificar que o Tribunal de Contas às vezes erra, e erra muito. Tanto é que em prestações de contas de prefeitos, de presidente de câmara, quando eles dão um elenco de falhas, que a pessoa recorre, lá eles reformam várias decisões e assim configura que o ser humano é assim mesmo. E nós temos o privilégio de ter essa oportunidade de se votar sim ou contra. Porque se ao nós derrubarmos o parecer fosse alguma coisa que infringisse a lei, a Constituição Federal já dizia: o parecer do Tribunal de Contas, vereador não pode derrubar. Pelo contrário, ele diz que 2/3 derruba. Então não tem nenhuma. Agora, o julgamento político é esse mesmo. O julgamento político a gente sabe. Já veio prestação de contas de municípios aprovadas pelo Tribunal de Contas e os vereadores o derrubam desaprovando. Então isso mostra que nós estamos à vontade para opinarmos o nosso voto
da maneira que a nossa consciência determina. É um voto político, isso ninguém pode negar. Como bem disse o vereador Levi, nós não podemos questionar quem votar contra e quem votar a favor, porque isso é político. Nós vemos isso nas assembleias, nós vemos nos tribunais de contas, nós vemos isso no Parlamento Federal. Portanto, só justificando o meu voto, que voto de consciência e voto por derrubar o parecer do Tribunal de Contas nesse julgamento. Muito obrigado. Obrigado, vereador Rogério. Colocando em votação aqui o processo 7248/2013, prestação de contas de governo, município Alto Santo, exercício 2012, relator conselheiro substituto Davi Barreto, responsável Adelmo Queiroz de Aquino, ex-prefeito. Votando o parecer do Tribunal de Contas, como vota o vereador Plácido? Voto contra, senhor presidente, o parecer. Como vota a vereadora Jane Leuda? Voto contra o parecer. Como vota o vereador Atacílio? Eu voto contra e quero dizer que aqui não tem questão de depois sair dizendo que teve acordo. Se eu tenho recebido uma ligação de seja lá para favorecer alguém, eu votava de outra maneira. E não recebi ligação de ninguém e já sabe, me procurar para fazer negócio de acordo, concordado, é pior. Então, meu voto é contra o tribunal. Obrigado, vereador Tacílio. Como voto, vereador Luan? Faço das palavras do nosso sábio vice-presidente Rogério as minhas. Eu também levei a defesa para casa, li, reli e voto contra o parecer. Obrigado, vereador Luan. Como voto, vereador Juscelino? Presidente, ancorado pela Constituição Federal e li a defesa do senhor Adelmo Aquino, ex-prefeito, uma defesa robusta, comprobatória, com documentos, e não causou nenhum prejuízo ao munícipe. E é um voto político, portanto, eu voto contra o parecer do Tribunal de Contas do Estado do Ceará. Obrigado. Obrigado, vereador Juscelino. Como voto, vereador Felipe? Eu voto contra o parecer, senhor presidente. Obrigado, vereador Felipe. Como voto, vereador André? Bom dia a todos. Bom dia a todos que nos assistem. Eu voto junto ao parecer do Tribunal de Contas do Estado. Obrigado, vereador André. Como voto, vereador Rênio? Senhor presidente, nós votamos, como assim nós sempre fizemos, a favor do parecer do Tribunal de Contas. Obrigado, vereador Rênio. Como voto, vereador Levi? Senhor presidente, assim como os demais colegas, mas não pelo fato de ser... colega de bancada, e sim pelo que me convém, o que é correto, eu sou a favor do parecer do Tribunal de Contas. Obrigado, vereador Levi. Como voto, presidente, vereador Rivardo, voto contra o parecer do Tribunal de Contas do Estado, amparado pela legislação, baseado na defesa, como disse o vereador Juscelino, robusta, e essa é a nossa convicção. O direito à ampla defesa e o contraditório nos proporciona justamente esse esclarecimento. Então, voto contra o parecer do Tribunal de Contas do Estado. Encerrada a votação, 8 votos contra o parecer do Tribunal e 3 votos a favor do parecer do Tribunal. Então, encerrada a votação, passamos aos demais projetos em pauta. Eu queria, com a concordância dos vereadores, e registrar que foi derrubado o parecer do tribunal com 2/3 dos votos da Casa Legislativa, contrariando o parecer do tribunal, né? Então, 8-3 o resultado. Queria passar aqui aos projetos e pedir a permissão dos nobres vereadores para colocar em pauta. Senhor presidente, com certeza. Em pauta, não tem nenhum projeto aí que seja discutível com maior profundidade, e como já é de conhecimento de todos, que eu sugiro que seja de bloco, em bloco mesmo. Mas não sei que algum vereador peça para destacar alguns dos projetos. Mas a minha sugestão é que nós votemos em bloco. Senhor presidente, uma questão de ordem. A sugestão seria que os requerimentos fossem votados em bloco. Mas se votar até mais de um projeto em bloco, realmente eu acho que não dá a ampla divulgação que é necessária e é estabelecida em norma.
Obrigado, vereador. Então vamos colocar os requerimentos em bloco e os projetos individualmente. Está separado aqui, né, Cacau? Queria agradecer aos membros da comissão por ter elaborado os pareceres no tempo hábil. Iniciar com o parecer, peguei aleatoriamente, nada em causa própria. O projeto de iniciativa popular que dispõe sobre a denominação do prédio da Prefeitura Municipal como Centro Administrativo Dr. Moacir Bezerra Freire. Com muito orgulho, meu pai. Como voto, vereador Plácido. Seja simbólico, presidente. Os que aprovarem permaneçam. Obrigado, vereador Rogério. Obrigado. Então, acatando a sugestão do vereador Rogério, os que aprovarem permaneçam como estão, não havendo nenhuma manifestação contrária, aprovado por unanimidade. Obrigado a todos. Isso aqui é requerimento? Não. Deixa primeiro os projetos. O projeto de lei, é porque está na página seguinte, o projeto de lei número 006/2021, de 21 de agosto de 2021, dispõe sobre a denominação do prédio público cemitério novo, até então conhecido, a ser denominado Cemitério Padre Emetério Alexandre de Santiago. Os que aprovam, permaneça como estão, aprovado por unanimidade, não havendo nenhuma manifestação contrária. Temos aqui também um projeto de lei número 021/2021. Ele de 30 de julho de 2021, da nova redação à lei número 475, de 25 de março de 2008, que cria o Conselho Municipal dos Direitos da Mulher, CMDM. Então, os que aprovam, permaneçam como estão, não havendo nenhuma manifestação contrária, aprovado por unanimidade. Obrigado a todos. Temos também aqui o projeto de lei número 022/2021. Ele institui o Código de Ética da Administração Pública Municipal e da outras providências. Então, os que aprovam, permaneçam como estão, não havendo nenhuma manifestação contrária, aprovado por unanimidade. Temos aqui também o projeto número 175/2021, que ele adota, de 23 de agosto de 2021, adota o Diário Oficial dos Municípios do Estado do Ceará, instituído e administrado pela Associação dos Municípios do Estado do Ceará, APRESCE, como meio oficial de comunicação dos atos normativos e administrativos do município de Alto Santo, Ceará. Então, os que aprovam, permaneçam como se encontra, não havendo nenhuma manifestação contrária, aprovado por unanimidade. Temos agora os requerimentos. Temos aqui de nossa autoria, encaminhando novamente, porque não recebemos resposta, o requerimento ao secretário de Segurança Pública para que seja providenciada a instalação do sistema de monitoramento eletrônico espia. E esperamos que dessa vez ele seja respondido e seja executado. Não, ainda não. Com relação ao outro requerimento aqui também, de nossa autoria, solicita ao prefeito municipal que seja transformado o prédio da escola da localidade Vila Oriente, hoje desativado pela nucleação, seja transformado num posto de saúde, reformado e dotado dos equipamentos necessários para assim funcionar. Temos também aqui o
os pêsames aos familiares do doutor Neuzimar Gomes de Moraes, um grande amigo, um ilustre advogado e amigo de todo o nosso Alto Santo. Temos também aqui, de nossa autoria, um pedido ao secretário de obras que providencie a limpeza do grupo escolar da localidade de Buqueirão do Cunha, que temos diversas reclamações, inclusive até de caso, acho que já foi, de cobra lá na localidade e acarretando risco à saúde pública e até aos animais. Temos também aqui os requerimentos dos vereadores Luan, os votos de pêsames aos familiares da senhora Maria Rosa da Conceição, do vereador Rênio, os pêsames aos familiares da senhora Rocilda, o vereador André. O requerimento do vereador Rênio de pêsames à senhora Rocilda, subscrito aqui pelo vereador Juscelino também. O vereador André pede aqui que seja providenciado a água do Caraúba e Chique-Chique, caso tenha alguma dificuldade, alguma demora, que seja providenciado o atendimento por carro-pipa. Presidente, só reforçar o pedido aí, é água para beber, viu? Ok, água potável. Potável, é isso aí mesmo. Ok. Obrigado, presidente. Obrigado. Temos também aqui do vereador Felipe o requerimento à CAGES para trazer esclarecimento sobre o Tibolo, Jardim e Patos, e caso também tenha demora em solucionar o problema, que seja abastecido por carro-pipa, que já tenha necessidade, e o caso da iluminação pública seja verificada aqui, a cobrança exorbitante. Vereador Levi pede urgência na iluminação pública e a cobrança, né, vereador? E sugere aqui que o comparecimento, marcar uma reunião extraordinária, que a gente possa ter aqui a presença do procurador do município, o representante da Enel e o representante da iluminação pública da prefeitura. Temos também um pedido sobre o caso da poeira na Avenida do Tibolo, especialmente ali depois do colégio da escola pública ali do Tibolo, né? Vereador Luan pede a coleta de lixo no Batoque, André Dias e comunidades adjacentes. Mais algum vereador quer colocar algum requerimento? Senhor presidente, acho que não foi anotado aí, Vossa Excelência relatou, mas não anotou a nossa solicitação, requerimento, para a criação de um canal oficial da Câmara Municipal no YouTube, certo? Como bem também um perfil oficial da Câmara no Facebook, e que a partir da próxima sessão as sessões fossem pelo menos disponibilizado o link para nós vereadores, como nosso assessor júri também, através do aplicativo Google Meet. Obrigado. Ok, vereador. Obrigado. Eu tinha anotado aqui, mas pensei que já tivesse sido encaminhado entre nós. Obrigado. Fica registrado aqui, vai ser feito o requerimento. Vereador Tarcílio, pois não? E eu só relatar com mais uma semana sem resposta do meu requerimento, nenhum até hoje. Ok, vereador. Vamos, inclusive, fazer a reclamação de não estar respondendo a tempo os requerimentos, pedir que seja até respondido com mais agilidade. Então, coloque em votação todos os requerimentos. Os que aprovam, permaneçam como se encontra, aprovado por unanimidade. Não havendo mais nenhum assunto na ordem do dia, passamos às explicações, segunda votação desse projeto, né? Pode ser na mesma sessão. Então vamos colocar, são só esses dois aqui, né? Então, não havendo mais nenhuma manifestação na sessão ordinária, encerramos a presente sessão, convoco os nobres vereadores para a sessão seguinte, para apreciação dos projetos de lei número
Convoco para a abertura da sessão para apreciação do, encerrada a presente sessão, convocamos para nova sessão para apreciar os projetos de lei segunda votação, os projetos de lei número 022 de 17 de agosto de 2021, que institui o Código de Ética da Administração Pública Municipal e da outras providências, e o projeto de lei número 024 de 23 de agosto de 2021, que adota o Diário Oficial dos Municípios do Estado do Ceará, instituído e administrado pela Associação dos Municípios do Estado do Ceará, APRESCE, como meio oficial de comunicação dos atos normativos e administrativos do município de Alto Santo. Então, verificando que existe quórum, declaro aberta a seguinte a sessão ordinária, com o objetivo de votar os dois projetos anunciados no momento. Então, quem vota, quem aprova os projetos, permaneça como estão, votação simbólica, não havendo nenhuma manifestação contrária, aprovado por unanimidade os projetos de lei referidos na sessão. Então, não havendo mais nenhum assunto a tratar, encerrada a presente sessão, convoco os nobres vereadores para a sessão posterior no dia, hoje é 28, dia 4 de setembro de 2021. Obrigado a todos. Encerrada a sessão.